Olá, estudantes do primeiro ano! Tudo bem com vocês? Prontos para mais uma aula de geografia com a professora Dircélia? Sim? Então vamos lá, vamos começar! E nesse início, vamos relembrar de organizar o espaço onde nós vamos estudar, de organizar também os nossos materiais. Vamos pegar o caderno, que nós já estamos fazendo as nossas anotações? Vamos? Ou então uma folha, tudo bem. Você também precisa pegar seu lápis, borracha, apontador, lápis coloridos, aqueles materiais de sempre. Também é importante você ter um local para apoiar na hora da escrita. Uma mesa firme, um livro ou uma caixa. Tudo bem, crianças? Então agora, a professora Dircélia dá alguns minutinhos para vocês anotarem o número da nossa aula, a aula de número 25, a data de hoje e selecionar e organizar todos os materiais. E eu já volto! Pronto, crianças? Já se organizaram? Então vamos começar? Porque se está tudo pronto, a gente começa a nossa aula relembrando os conteúdos da aula anterior. Vamos lá? Vocês se lembram do tema da aula anterior? Vocês se lembram? Então vamos com a professora aqui relembrar tudo isso? Olhem lá, na aula anterior a professora perguntou para vocês, né, sobre os espaços privados ou públicos. Então eu perguntei, que espaços eram esses aqui? Vamos olhar? Vamos lá. Olhem só, nós fomos revelando alguns espaços e concluímos que, por exemplo, este espaço aqui de um quarto era um espaço, você se lembra? Um espaço privado. E eu pedi para você anotar isso no seu caderno. Anotar espaço privado e anotar também que espaço era esse. Um quarto. O seu desafio era descobrir a última sílaba das palavras. Vocês se lembram? Esta atividade está aí? Então vamos continuá-la? Vamos lá. Na sequência, outro espaço privado, que é um
cinema. E seu desafio também foi completar a palavra cinema. Olhem lá, crianças. Na sequência, nós descobrimos um outro espaço. Aqui, um espaço de uma praça. Isso mesmo, que é um espaço público. Olhem lá, praça. O seu desafio era anotar a palavra praça, certo? Então, depois, nós descobrimos um outro espaço que também é público. E seu desafio foi ainda maior, descobrir como se escrevia a palavra rua. Olhem lá na tela. Desafio era escrever a palavra rua, certo, crianças? Então, quantas atividades! Na sequência, nós também falamos que espaços públicos como parques, bosques, praças e jardinetes são espaços para atividades de lazer. Nós realizamos muitas atividades de lazer, caminhadas, passeamos, podemos andar de bicicleta, realizar atividades físicas, por exemplo. E também são espaços de manifestações culturais, como conversamos. Depois a professora apresentou imagens representando isso. Por exemplo, aqui neste slide, imagens da Praça Osório mostrando uma feira de Natal. Na foto seguinte, a Praça Generoso Marques, né, onde aconteceu um coral, né, uma festividade natalina. Na sequência, um outro exemplo. Uma das praças da Vila Nossa Senhora da Luz, na região da cidade industrial de Curitiba, recebe campeonatos de futebol. Olha que interessante. E aqui, ao lado, no Bosque do Papa, uma festividade polonesa. Depois, crianças, nós fizemos a nossa atividade de número 2. Vocês se lembram da nossa atividade de número 2? Eu dei para vocês dois exemplos, né? Mostrei para vocês duas imagens. E nessas imagens, nós tínhamos que descobrir o que estava acontecendo ali na praça. Vamos observar? Vamos lá, olhem lá. Para qual atividade a praça está sendo utilizada? Vocês se lembram? Qual foi a sua resposta? As crianças estão brincando, então essa praça está sendo utilizada para brincar. E a segunda imagem, olhem lá. Aqui estava acontecendo uma feira de saúde. Uma feira de saúde. Olha que interessante. Esses espaços públicos utilizados pela população de modo geral para diversas manifestações. Certo, crianças? Então agora, vamos ao tema da nossa aula de hoje. Vamos lá? O tema da nossa aula de número 25 é regras de convivência em diferentes espaços. Regras de convivência em diferentes espaços? Vamos entender melhor isso? Vamos lá. Olhem nesta imagem. Aqui nós temos o quê? Me digam, que espaço é este? Observem bem. Parece o quê? Um parque, uma praça, é isso, pode ser, pode ser. Olha quantas árvores, tem uma pessoa fazendo atividade física, um andando de bicicleta, alguém caminhando, observamos alguém andando com seu cachorro também. Me parece que as pessoas estão ali no momento de lazer, certo, crianças? Aqui nós temos um espaço público, as pessoas estão realizando diferentes atividades ali. Por ser um espaço público, qualquer um pode transitar e realizar as atividades que deseja. Mas, será que existem algumas regras em espaços públicos também? O que é que vocês acham? Nós podemos fazer o que quiser numa praça, num parque, num bosque? Será que podemos? O que é que você acha? Não? Isso mesmo! Olhem aqui no slide seguinte. Existem algumas regras que nós conhecemos. Por exemplo, a primeira aqui. Jogar lixo no lixo. Podemos jogar lixo em qualquer lugar? Numa praça? Num espaço público? Não, isto não é adequado. É uma regra que todos devemos obedecer, certo? Vamos ver outra regra. Por exemplo, juntar as fezes dos animais. Esta também é uma boa regra de convívio, não é verdade? Que precisamos obedecê-la. Vamos a mais uma regra? Olhem só. Proibido som alto. Isso também é uma regra, né?
Algumas pessoas gostam de colocar som alto nos parques, mas daí cada um chega com seu automóvel e coloca um som mais alto que o outro. Isto não é legal, não é adequado, certo? É uma regra também. Vamos observar outro espaço público? Vamos lá. Olhem só, que espaço é este, criança? Nós já observamos uma imagem como esta. O que que nós temos aqui? Uma rua, né? Muitos automóveis transitando. Bom, em espaços públicos assim, como uma rua, existem regras ou nós podemos fazer o que quiser? Sim, existem regras e vocês já sabem disso. Nós temos as leis de trânsito. Olhem lá, a professora destacou no slide as leis de trânsito, que, como vocês já sabem, nós conversamos muito sobre isso. Estão para organizar o trânsito, certo? Inclusive para salvar vidas. Então, elas são muito importantes. Então, elas precisam ser seguidas. Isso mesmo. Agora, vamos dar uma olhadinha em outros espaços diferentes destes aí? Vamos lá? Olhem aqui. Que espaço é este? Me digam. Uma o quê? Isso, uma casa. E uma casa é um espaço público ou é um espaço privado? O que que vocês sabem? O que que vocês se lembram? É um espaço privado, muito bem. E aí? Numa casa existem regras? Na sua casa existem regras? Na minha existem. Olhem lá, a professora vai destacar aqui, ó. Nós temos regras familiares, certo? Cada família tem as suas regras. Não vamos entrar nestes detalhes agora. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso, tá bom? Então, nós temos regras de convivência em todos os locais. Observaram isso? Sim, muitas regras. E elas estão para serem seguidas. Olhem aqui uma questão. Com quais pessoas você convive em seu dia a dia? Aí, vamos pensar na sua casa no primeiro momento. Quais são as pessoas que você convive no seu dia a dia? Quais são os seus responsáveis ou seus familiares? Me respondam. E então, vocês têm alguns combinados entre vocês? Tem algumas regras que precisam ser seguidas aí no, na sua casa? Tem? Então, agora, na nossa primeira atividade, você vai fazer esse registro. Pode ser em forma de escrita ou em forma de desenho, certo? Então, vamos acompanhar aqui a atividade. Olhem lá. Atividade 1. Existe alguma regra de convivência na sua casa? Qual? Então, crianças, agora você pensa aí, pense com seus familiares se existem regras e que regras são essas. E como eu já falei, ou você anota, escreve ou você desenha, certo? Alguns minutinhos para vocês.
Então, crianças, conseguiram concluir a atividade? E aí, você identificou poucas regras aí na sua família? Na sua casa? Ou muitas regras? Fiquei curiosa. Pois então, eu tenho uma pergunta aqui para vocês. Olhem lá. Existem regras de convivência em todos os lugares? Será que além da sua casa, em outros locais também existem regras? Vamos dar uma olhada aqui? Olhem só, eu trouxe aqui um espaço. Leiam lá comigo. Hospital. Tem até uma imagem ali para representar, né? Uma ambulância. Será que no hospital existem regras? Será? Vamos pensar um pouquinho? Então, a professora foi dar uma pesquisada e não é que eu encontrei algumas regras? Olhem essas regras aqui para os momentos de visita aos pacientes que estão no hospital. Observem comigo, vamos lá. Primeira regrinha, higienize bem as mãos antes e depois da visita. Olha que regra importante, crianças. Mais uma. Não leve animais de estimação. Outra regra importante. Tem mais regras? E não é que tem? Respeite os horários de visita. E ainda, evite levar flores. Outra regra. Viram só? Então, nos horários de visita, para os horários de visita, existem regras também que devem ser obedecidas. Será que outros espaços também apresentam regras? Vamos observar. Olhem aqui. Um museu. Será que no museu tem regras? Você já visitou um museu? Já? Então, tinha regras? Bom, vamos observar estas regras aqui deste museu que a professora localizou na internet. Vamos ver. Olhem só. Bolsas e mochilas devem ser deixadas no guarda-volumes. Mais uma regra. Crianças menores de 10 anos devem estar acompanhadas pelos pais e/ou responsáveis. Uma regra interessante e importante, vejam bem. E olha que tem mais regras, crianças. Vamos ver. Aqui. Não é permitido tocar nas peças em exposição, com exceção dos objetos devidamente identificados. Esta é uma regra importante ao visitarmos o museu. Então, não pode tocar em todas as peças em exposição, apenas nas identificadas, certo? E tem mais uma regra, olhem esta. A entrada de animais não é permitida. Somente são admitidos cães guias que acompanhem pessoas com deficiência visual. Viram, crianças? Mais um local que não é permitida a entrada de animais domésticos. A não ser cães guia, certo? Estou pensando aqui. E, por exemplo, num estádio. Olhem aqui esse slide. Olha essa bola ali representando esse estádio. Num estádio de futebol. Será que temos regras? O que que vocês acham? Você já foi a um estádio de futebol? Já? Ou não? Será que tem regras? Vamos pensar aqui comigo. E vamos dar uma olhadinha na pesquisa que a professora realizou e as regras que ela localizou. Vamos ver. Olha só. É proibida a entrada de armas, garrafas, copos, jarras, latas ou caixas térmicas. Viram, crianças? Mais uma regra. Comida e bebida de qualquer tipo só podem ser compradas dentro do estádio. Tem mais regras? Tem sim, olhem lá. É proibida a entrada com qualquer instrumento que produza volume excessivo, tais como megafones, entre outros. Quantas regras, crianças! E tem mais uma, olhem essa aqui. Não é permitido ficar em pé nas cadeiras. Uma regra importante. Quantas regras! E tinham muitas outras. Eu selecionei aqui algumas. E vem cá. Tem um espaço que você já frequentou bastante, certo? Dê uma olhadinha aqui neste slide, olhem lá. E na escola, há regras? Desde cedo, assim que entramos na escola, já sabemos que sim, existem muitas regras. Então agora eu quero que você pense um pouquinho sobre essas regras. Vamos lá. A nossa atividade de número 2 é a seguinte, letra A. Existem regras de convivência na sua sala de aula? Quais?
Vamos pensar? Você se lembra daqueles combinados que as professoras fazem todo início de ano? Todas as professoras costumam fazer esses combinados com os estudantes. São algumas regras importantes para o bom andamento das aulas. Vocês se lembram de alguma? Então agora é hora de fazer esse registro. Pensem um pouquinho, converse aí em casa com seus responsáveis e registrem pelo menos uma ou duas regras que você havia combinado, você e seus colegas haviam combinado com a professora, certo, crianças? Alguns minutinhos para vocês. Thank you.
Então, crianças, conseguiram realizar a atividade? Vocês se lembraram dos combinados que vocês têm com a sua professora? Lembraram? Registraram? Muito bem. Quantos combinados? Se nós pensarmos, são vários. Nós temos os combinados da sala de aula, os combinados da escola, os combinados do recreio. Até no recreio eu sei que as escolas têm combinados. Nas brincadeiras, nos jogos também. Puxa! Por falar nisso, até os jogos têm combinados e as brincadeiras. Olhem só este jogo aqui que eu separei para vocês. O futebol. Vocês sabem algumas regras do futebol? Sim, são regras. Vamos observar comigo. Olhem só. Cada partida tem 90 minutos e é dividida em dois tempos de 45 minutos cada um. Esta é uma regra. E o que mais? O jogo é supervisionado por um árbitro, olhem! E também é proibido o uso das mãos para o manejo da bola, mas os jogadores podem usar outras partes do corpo durante o jogo, como os pés, as pernas, o tronco e a cabeça. Os jogos têm muitas regras. E as brincadeiras também têm regras? Você realiza brincadeiras que têm regras? Sim? Olhem aqui uma brincadeira que eu trouxe, vejam lá. Olhem só, mãe cola. Você já brincou de mãe cola? Já brincou? E como que é a regra da mãe cola? Você se lembra? Você se lembra? Então, nesta brincadeira, mãe cola, uma criança é escolhida para colar os colegas. É assim que você brinca? Então, começa o corre-corre. Quando esta criança escolhida toca no seu colega, o que acontece? Ele fica colado até uma outra criança tocar nele e ele se descolar. Se esta criança for pega três vezes, ela troca de lugar com o colega que estava colando os demais. Certo, crianças? É assim a regra que você utiliza? Porque algumas regras podem ser alteradas, certo? Olhem só, aqui mais uma brincadeira, a amarelinha. E aí, você brinca de amarelinha? Já brincou? Eu já brinquei muito de amarelinha também. E nós temos regras na amarelinha. Vocês se lembram dessas regras? Como faz um tempinho que a professora Tircélia não brinca, eu convidei até a professora Fabiola para nos lembrar dessas regras. Vamos acompanhar com ela o vídeo? Vamos lá! Olá, pessoal! Eu sou a professora Fabiola e eu sou professora de Educação Física. E eu quero fazer uma pergunta para você. Você conhece jogos e brincadeiras que têm regras? E você acha que as regras são importantes? Ora, as regras são importantes porque ajudam na organização do jogo e permitem a participação de todos. Eu quero falar sobre as regras de um jogo que é muito antigo, que é o jogo da amarelinha. A amarelinha mais tradicional é aquela riscada no chão, com uma sequência de números do 1 até o 10. E no final tem o céu. Para jogar amarelinha, vou te falar algumas regras que você pode utilizar. Cada participante vai precisar de uma pedrinha. O jogo inicia com a pedrinha sendo jogada no número 1. Em seguida, o participante precisa pular por todos os números até chegar no céu. Onde houver um quadrado apenas, deve pisar com um pé só. E onde houver
dois quadrados, deverá apoiar os dois pés. Na casinha onde está a pedrinha, não pode pisar. E quando o participante retorna, deve juntar a pedrinha. Se a pedrinha está no número 1, ele irá pisar no número 2, se abaixar, juntar a pedrinha e então sair do espaço. O jogo continua com a pedra sendo jogada no número 2. E vence aquele que conseguir completar a sequência dos números. O jogador perde a vez quando jogar a pedrinha em outro número que não seja aquele da sua sequência. O jogador também perde a vez se pisar na linha quando estiver pulando ou se esquecer de buscar a pedrinha. Então, vamos lá! Está na hora de pular a amarelinha. Tchau! Não esqueça das regras! Acompanharam o vídeo? Acompanharam as regras que a professora Fabiola passou? São as regras que vocês utilizam? Pois são as regras que eu sempre utilizei também para brincar de amarelinha. Obrigada, professora Fabiola. Obrigada também ao Murilo, ao Bernardo e ao Marcelo por participarem do vídeo. Ficou muito legal. Então, crianças, a professora Fabiola disse que depois vocês também poderiam se divertir e brincar. Então, que tal depois da aula vocês brincarem um pouquinho de amarelinha? Que tal? Seria bem legal, não é verdade? Então, agora a nossa aula de geografia chega ao fim. Vamos realizar a nossa revisão? Vamos lá? Então, olhem só. Nesta aula, na aula de número 25, identificamos regras de convivência em diferentes espaços. Nós também fizemos várias atividades ao longo da aula, certo? E agora a professora Dircélia se despede de cada um, deixa um super beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau!